Não é agora, então. Agora, não é o outro final de semana, hoje é segunda-feira. Você tá tudo bem? Tudo bem. Agora, é que eu tomei um chapéu aqui. Tomou um chapéu, você não viu, não. Na bola, é que você não viu nele. Então, o senhor tomou um chapéu que esticou o pescoço. Ah, esticou o pescoço. Agora, o São Paulo vai jogar um jogo fácil quinta-feira, que ele só tomou de três lá. Contra o Atlético Goianiense. Coloca aí. Coloca tem que fazer mais de 2 gols de diferença. Olha lá o pescoço, olha o pescoço. Olha lá, bota aí. Não deu tempo, cara. Vamos lá. Olha lá, veja, olha lá, eu chegando, hein? Ah, deu! Ô, Bê, não, ô, pescoço. Não, aí, que por sinal. Bota de novo, que impulso, né? Você mete o pau no jogo, no zagueirada, olha o impulso, senhor, olha lá. Olha lá, olha lá, Souza, que isso, Souza? Não, de novo. De novo. Eu tô muito vai. Olha lá, olha lá, olha lá. E a barriga? Mostra a barriga. Emagreceu, hein, maravilha. Olha lá, olha lá, olha lá. Olha lá. Olha lá, parece Papai Noel, olha lá. Valeu aí. E quis dar uma porrada ainda aqui.